Olá, sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas. Você sabia que muitos idosos apresentam uma grande dificuldade em ganhar peso, principalmente em ganhar peso de uma maneira saudável? Nesse vídeo você vai aprender como calcular a quantidade de calorias que você precisa para não perder peso. E se seu objetivo é ganho de peso de uma maneira saudável, fica até o final que eu vou explicar o quanto de caloria você precisa ingerir a mais e quais alimentos deve priorizar. Para quem não me conhece, eu sou o Dr. Flávio Jambo, sou médico pós-graduado em geriatria e medicina intensiva. E aqui nesse canal eu te ensino como manter e recuperar a sua força muscular e vitalidade, mesmo após os 60 anos de idade. No meu último vídeo, eu estava explicando os principais alimentos dos idosos que visam ganho de peso, os principais alimentos com maior quantidade de calorias, o que nós chamamos de hipercalóricos. Nesse vídeo, eu recebi diversos questionamentos e diversos comentários pedindo para eu explicar melhor alguns pontos específicos a respeito do metabolismo dos idosos. Então, eu resolvi gravar esse vídeo baseado em muitos desses questionamentos que eu recebi de vocês que me acompanham, que vocês que são os meus inscritos. Então, vamos lá. Primeiro é importante entender qual a nossa taxa metabólica basal, ou a quantidade de calorias que o nosso corpo precisa para manter o equilíbrio, ou seja, para que ele continue funcionando sem ganhar peso e sem perder peso. Mas antes de explicar o que é essa taxa metabólica basal, é importante que você saiba o que são as calorias, né? Nós vemos embalagens, nós vemos muitas pessoas falarem, principalmente quando falam em emagrecimento, em contagem de calorias. Então, eu vou tentar explicar de uma maneira muito simples. As calorias é uma unidade de energia. Então, é o quanto que esse alimento vai oferecer de energia para o seu corpo. Então, resumindo, se você está absorvendo, ingerindo mais energia do que precisa, o seu corpo vai estocar essa energia em forma de gordura. Se você está gastando a mesma quantidade que está ingerindo, você vai manter o equilíbrio. E se você está ingerindo menos calorias do que você precisa, você vai começar a entrar num processo de catabolismo ou de emagrecimento, porque o seu corpo vai utilizar toda a reserva de energia em forma de gordura ou em forma de músculo, que é muito pior, para poder produzir energia para manter as suas funções vitais, para manter o organismo funcionando. Então, resumindo, todo o alimento vai oferecer uma quantidade de energia. Quando nós falamos nos macronutrientes, que são os principais alimentos divididos em carboidratos, em proteínas, em gorduras, nós podemos estimar o quanto cada um vai oferecer de energia. Então, eu quero que vocês percebam que a energia, a caloria, ou seja, a quantidade de energia que esse alimento vai oferecer é diferente dos nutrientes que ele vai oferecer. Então, alguns alimentos são muito calóricos, têm muita energia, mas poucos nutrientes. Então, resumindo, 1 grama de proteína vai oferecer em média 4 calorias. 1 grama de carboidrato também 4 calorias, enquanto que 1 grama de gordura vai oferecer 9 calorias. Mais do que o dobro, na mesma quantidade de massa, mais do que o dobro de calorias. Então, por isso que alimentos mais gordurosos costumam ser mais calóricos com relação a esses principais nutrientes. Então, agora vocês entenderam o que são as calorias, tão conhecidas calorias. Agora é importante que você calcule o quanto que o seu corpo precisa para ficar no zero a zero, ou seja, para não emagrecer e para não engordar. Então, nós temos uma quantidade de energia que é a taxa metabólica basal, que é o quanto de energia o nosso corpo precisa para respirar, para pensar, enfim, para manter
todas as nossas funções vitais. Como que a gente calcula isso? Existem diversas fórmulas, fórmulas muito complicadas, na qual entra a altura, entra a idade, entra o peso, entra o gênero, se é sexo masculino ou feminino, algumas equações que nós podemos estimar. Como o objetivo desse vídeo é simplificar, nós podemos aproximar esse número, essa taxa metabólica basal, de uma maneira muito simples. Se você é homem, você vai calcular o seu peso vezes 24. Então, essa quantidade, esse número, vai dar igual à sua taxa metabólica basal. É quanto o seu organismo precisa para ficar no zero a zero. Então, por exemplo, se você pesa 50 quilos e você é um homem, você vai multiplicar 50 por 24. Então vai dar 1.200 calorias. É o que o seu corpo precisa para manter pressão, para manter sua temperatura, para manter o seu coração batendo, para manter minimamente o seu organismo funcionando. Se você é mulher, ao invés de multiplicar por 24, você vai pegar o seu peso e multiplicar por 22. Ou seja, se você tem 50 quilos, você vai multiplicar 50 quilos por 22, vai dar 1.100 calorias. Isso é que o corpo precisa somente para as funções vitais. Parece um pouco complexo, né? Mas se você se já pega uma caneta agora, já pega um caderno, já pega um lápis e anota o que você precisa saber. Então, se você é homem, 50 quilos, né, o seu peso, vezes 24. E se você é sedentário, vezes 1.2. Então, se você é minimamente ativo, você multiplica por 1.4. Se você já é mais ativo, 1.6. E se você já tem um grau de atividade, 1.8. Então, com esse resultado, depois de multiplicar pelo fator de atividade que você apresenta, aí você vai conseguir encontrar o seu gasto energético total. Então, é em cima desse valor que você vai trabalhar para você ingerir essa quantidade de caloria para que você não emagreça. Se você visa aumento de peso, se você quer ganhar peso, então você deve trabalhar acima desse gasto energético total. Então, por exemplo, se seu gasto energético total, aquela conta que você fez, deu aí 1.800 calorias, por exemplo, é sempre bom e importante colocar pelo menos 500 calorias acima do gasto energético total para que esse superávit, ou seja, para essa diferença para mais, realmente faça com que seu organismo estoque isso de uma maneira como reserva de energia. Quando pensamos em ganho de peso saudável, sempre temos que pensar em ganho de peso associado a ganho de músculo, principalmente no envelhecimento. Então, fazendo essas contas, chegando ao seu número mínimo de caloria, ao número que você quer ingerir para ganhar peso, você vai fazer atividade física resistida, que é a musculação, para transformar esse aporte de caloria a mais em tecido muscular. Doutor, e se eu ganhar gordura, isso vai ser ruim? Não necessariamente. Alguns estudos mostram que o maior risco de comorbidades, o maior risco de desfechos ruins, negativos, estão nos extremos com relação à quantidade de gordura. Então, se você tem um sobrepeso, tem uma obesidade, tem uma maior percentual de gordura corporal, você vai ter sim um risco maior de desenvolver algumas doenças cardiovasculares, algumas doenças inflamatórias. Então não é saudável para o nosso corpo. Agora, se você tiver um baixo percentual de gordura, também, que é esse extremo para baixo, isso também mostra desfechos muito ruins em termos de maior número de internações, maior risco de fratura, diminuição de imunidade. Então, sabe-se que o ideal é você estar na faixa de 10% até no máximo 30%. É uma faixa ótima de percentual de gordura que seu corpo deve ter. Abaixo dos 10 e acima dos 30, a gente já consegue identificar maior risco de desfechos negativos. E como descobrir o percentual de gordura?
Aí nós podemos utilizar desde algumas medidas antropométricas, como alguns adipômetros, algumas medidas como se fosse com uma pinça que vai medir quantidade de gordura subcutânea, ou através de bioimpedância ou de DEXA, que é uma análise aí através de raio-x que vai analisar o percentual de gordura, o percentual de massa magra, o percentual de massa muscular no seu corpo. Aí a gente precisa já de um profissional para estar estimando a quantidade de gordura no seu corpo e qual esse objetivo que você deve manter. Doutor, agora eu entendi, eu já calculei a minha taxa basal, eu sou sedentário, multipliquei por 1,2, descobri o meu gasto energético total. Como eu quero ganhar peso, eu coloquei 500 calorias a mais. Então, eu preciso ingerir 2.000 calorias por dia. Mas eu não consigo. Quais alimentos eu devo priorizar? Eu devo comer, por exemplo, fast food, eu devo comer açúcar, eu devo comer alimentos muito calóricos para poder atingir essa meta? Não. Quando nós temos essa estratégia de alimentos hipercalóricos, nós temos que pensar na quantidade de nutriente que esse alimento vai oferecer junto com as calorias. Nós não queremos calorias vazias. Nós não queremos calorias que vão fazer mal para o nosso corpo, né? Com gorduras ruins, calorias com açúcares, com carboidratos simples que não vão nos nutrir. Então não adianta a gente ganhar peso e ficar com as artérias entupidas, ficar com o corpo inflamado, ganhar peso de uma maneira não saudável. No meu último vídeo, eu expliquei cinco principais alimentos ricos em calorias que você pode aproveitar tanto as calorias, as energias, né, quanto os nutrientes. Eu vou dar uma pincelada rápida nesse vídeo. Então, por exemplo, abacate é um excelente alimento, é um alimento que tem bastante caloria, é um alimento que tem gorduras boas. Uma dica que eu dou bastante importante é ingerir calorias na forma de líquidos ou na forma de alimentos pastosos, como shake, por exemplo, ou vitaminas. Então, você preparar um shake, por exemplo, com abacate, que é extremamente calórico. Outra dica que eu dou também para você incorporar sempre, principalmente em shake, um alimento calórico, também tem bastante nutriente, que é pasta de amendoim. Então você pode colocar para bater nesse shake, ou pode colocar no lugar aí de uma manteiga, de um lugar que você pode passar no pão aí um requeijão, você pode colocar essa manteiga de amendoim que vai dar, além de proteínas, também vai dar calorias a mais. A outra dica que eu dou para você turbinar em termos de caloria e nutricionalmente de uma maneira boa também é o leite em pó. Então, por exemplo, você vai bater já um shake desse abacate, você coloca uma colher, por exemplo, de manteiga de amendoim, de pasta de amendoim e umas 2 colheres de leite em pó. Então, você está aumentando o valor energético dessa bebida e fazendo com que você consiga ingerir mais fácil por estar em forma líquida. Outro alimento que eu cito também são as oleaginosas, que são as castanhas, nozes, castanha do Pará, por exemplo. Essas castanhas oferecem gorduras boas e são muito ricas em calorias. Então, até para quem visa perda de peso, é muito importante tomar muito cuidado na quantidade que vai ingerir dessas oleaginosas. Elas são muito ricas em selênio, muito ricas em gorduras boas, tem vitamina E, vitamina K, enfim, tem várias vitaminas. Nutricionalmente ela é muito boa. Agora, muito cuidado para quem visa o processo de emagrecimento. Então, outra dica que eu dou também é com relação a utilizar frutas secas, como por exemplo a uva passa. Se você for ver, um punhado de uva passa equivale a praticamente 2 cachos de uva, né? Porque aquela uva em natura, hidratada, redondinha, quando ela é desidratada, ela mantém a sua quantidade de carboidrato, a sua quantidade de açúcar, a sua quantidade de caloria e vai perder a água. Então, ela tem uma densidade calórica alta. Então, você também pode adicionar nas principais refeições esse tipo de alimento, ou seja, damasco, seja uva passa, tâmaras, enfim, frutas secas também vão oferecer um valor calórico aumentado na sua porção, na sua refeição. É importante também você entender e saber a quantidade de calorias,
desses alimentos e da quantidade desses alimentos que você está ingerindo para você colocar naquele cálculo que a gente fez no começo do vídeo. Seu gasto energético total vai aumentar aí essas 500 calorias para que você possa realmente atingir seus objetivos no ganho de peso. Em alguns casos, quando não é possível ou porque não há tolerabilidade a essa quantidade de alimento, a essa quantidade de caloria, nós podemos sim lançar mão de alguns suplementos hipercalóricos. Nós temos suplementos hiperproteicos, que têm mais proteínas, temos os hipercalóricos, que têm mais calorias, temos os que são hiperproteicos e hipercalóricos, mas para essa suplementação é indicado que tenha um profissional, nutricionista, nutrólogo ou o seu próprio geriatra. Se você busca um cardápio com alimentos mais hiperproteicos, eu vou deixar aqui embaixo o link do meu e-book, na qual eu explico algumas receitas hiperproteicas com maior quantidade de proteína. Então são receitas com ingredientes do dia a dia, ingredientes de fácil obtenção, que você vai preparar e vai saber a quantidade de proteína que você está ingerindo. E para manter a tradição, escreve aqui nos comentários superação sem limite, para eu saber que você chegou até essa parte do vídeo. E coloca também ao lado a cidade de onde você está me assistindo, para eu saber aonde as minhas palavras estão chegando. E se você ainda não é inscrito, já aproveita e se inscreve no canal. E ativa também o sininho de notificação, porque assim que eu coloco o vídeo novo no ar, você é avisado imediatamente e não perde nada desse conteúdo. Aproveita e clica aqui embaixo no compartilhar. Você pode compartilhar esse vídeo em grupos de família, em grupos de WhatsApp, em outros aplicativos, para que mais pessoas possam saber disso. Meu muito obrigado para você que ficou comigo até aqui. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.